gente, bora começar mais um vídeo pra esse canal. Hoje é sabadão. Tô aqui, ó, com o senhor Marcelo, fazendo orçamento. Oi, gente. Tô indo lá na minha mãe buscar Luquinho. Tô indo na feira. Já fica comigo pra esse vlog, se inscreve, curte esse vídeo e bora lá. Tô dirigindo, então tô falando bem rapidinho. E tô parando no farol. E é isso, minha gente, bora lá, bora ver o que vai dar nesse sabadão. Fica com a gente. Chegamos, ó, o Marcelo brigando comigo. Chegamos da feira, já tem um tempão. Já passamos, deixamos o Luke pra tomar banho. Já é hora de buscar ele. E tá tudo aqui, vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Compramos R$70 na feira. Eu acho que a gente fez uma comprinha boa, gente, porque normalmente quando a gente compra essas coisas assim em supermercado, não vem nada, né? Eu vou colocar tudo aqui em cima da pia e já mostro, peraí. Olha só, minha gente, normalmente quando eu vou, eu gasto por volta de... É o mesmo valor, eu gasto por volta de uns R$70 e trago muito mais coisas. Mas como a gente foi na pressa, a gente queria voltar logo, a gente simplesmente entrou na feira, as primeiras 3 barracas que a gente viu lá, a gente já pegou, já comprou e já veio correndo. Então, né, quando a gente sobe a feira e depois desce a feira comprando, eu gasto super pouquinho. Aqui as batatinhas, batata normal, né, batata inglesa, comprei aqui um pouquinho, não tem nem 1 quilo aqui, porque eu já tenho um pouco na geladeira, só comprei pra complementar. Aí comprei tomate, alface americana, mamão. Gente, eu peguei o mamão lá bem verde, olha só como já amadureceu, só no caminho de lá pra cá. Bananinha prata, coentro, salsinha. Eu amo esse melão laranja. Gente, eu amo melão. Eu sempre gostei de melão, mas eu não sabia que eu amava tanto melão. Eu posso dizer que melão é uma das minhas frutas favoritas. Kiwi. Oh, kiwi. O Marcelo falou kiwi errado e eu repeti o kiwi. Caqui, ameixa. Aí aqui embaixo tem berinjela, batata doce, pimentinha cambuci, salsinha, eu falei? Salsinha aqui embaixo e coentro em cima. Aí peguei cenoura, um pouquinho de mandioquinha, jiló, quiabo, ai que delícia, amo. Isso aqui é pimentinha verde pra fazer fritinha, colocar no arroz, isso aqui fica uma delícia. Tomatinho cereja, que eu amo pra pôr na salada. Beterraba eu já mostrei? Beterraba, tomate. E a gente gastou exatamente, gente, R$70, que eu peguei uma nota de 50, uma nota de 20 e levei pra feira. Foi isso que a gente comprou. Comprei só aquela bandejinha ali de alface, porque eu já tenho um pouco de alface na geladeira. E que mais? E eu tenho bastante coisa aqui. Bastante coisa não, né? Mas eu tenho cebola, que o Marcelo comprou. Tenho abobrinha, que eu fui no mercado. Então, assim, esse daqui foi só pra complementar mesmo. E aí agora vou higienizar tudo isso daqui pra guardar tudo arrumadinho na geladeira, tudo lavadinho. Mas antes disso, meu gente, eu vou comer um caquizinho, porque ele tá bem bonito e me chamando. Eu vou pegar meu caqui, vou pegar esse pano aqui e vou lá pra sala passar nervoso com o jogo do Palmeiras, né? Segundo tempo já. Lorena, é pênalti, Lorena. Lorena, vamos focar. Vai, moço! É, minha gente. Foi hoje que a gente ganhou o Mundial, meu povo. Olha, eu tô falando que tá difícil. Deve ter uma maldição em cima do Palmeiras, Não é possível, gente. Esse Mundial não sai nem com reza braba. Vou fazer um arrozinho agora. O Marcelo foi lá pra sacada, tá começando um churrasquinho pra gente. E até agora a gente não almoçou, né? A gente comeu pastel, eu trouxe pastel da feira, né? Acabei nem mostrando pra vocês. A gente comeu aqui rapidinho e agora que a gente vai fazer um churrasquinho. E eu vou fazer um arrozinho pra acompanhar um arroz e uma saladinha. E eu preciso também triturar meu alho, fazer meu temperinho. Olha só, 1 kg de alho que a gente compra já descascadinho e eu vou fazer aqui no meu processador. Já tem receitinha aqui do meu temperinho caseiro, eu vou deixar o link pra vocês no final do vídeo, tá bom? Pra quem nunca viu, não sabe como que eu faço, pra vocês conseguirem ver. Então, bora fazer aqui. Gente, ó, trituradinho. Eu ia colocar cheiro verde, ia colocar uma cebola também. Normalmente o meu temperinho caseiro, eu coloco mais coisas. Eu coloco sal, eu coloco... Quando eu quero misturar mais alguma coisa, eu sempre coloco sal, porque o sal, ele é... Como é que fala? Ele é um conservante natural, né? Então eu coloco sal. Mas quando eu não coloco nada, não coloco cebola, não coloco salsinha, aí, ó, não precisa nem colocar o sal. Ele super dura isso daqui na geladeira, bem tampadinho. O ideal é colocar em pote de vidro, assim, e a tampa de plástico, tá? Não pôr com tampa de metal, porque oxida. E aí... Fica verde, sabe quando o alho a gente faz e começa a ficar verde, esverdeadinho? É porque ele oxida. Então, ó, aqui tá pronto. Eu tenho esse vidrão aqui e aí eu também tenho um potinho de plástico. Se você não tiver pote de vidro com a tampinha assim, não tem problema. Coloca num Tupperwarezinho mesmo, num potinho todo de plástico e tá tudo certo. E tá pronto, gente. Alinho triturado pra uns 15, 20 dias aqui. Olha só, gente. Quem viu o vlog que a gente comprou essa carne aqui é uma... Como é que chama mesmo? Uma flank steak. E ele vai colocar agora. Ali já tem uma linguiçinha, uma costelinha de porco. Trata ela com muito amor e carinho. Bonitinha da mamãe. Tem que ficar bom, hein? Tem que ficar bom. Tem não, vai ficar. Ó, gente, agora eu vou fazer um vinagretezinho. gente, o Marcelo tá ali na cervejinha. Eu não vou tomar cervejinha, né, porque eu tô ruim ainda. Tô melhorando agora. Tô tomando ainda remédio de sinusite. Então eu não vou beber, não vou ser a doida de agora que eu tô melhorando a beber, né. Coloquei aqui, ó, limão, gelo. Eu amo, gente, sou viciada agora no calorão. Não tem nada mais refrescante do que água, limão, do que gelo, limão e água com gás. Ai, gente, é muito bom. Essa garrafinha pequenininha, ó, certinho. Aí, minha gente, até a carninha ali sair, que a gente tá tudo verde de fome. Arrozinho, eu não quis vinagrete, só arrozinho com um pouquinho de azeite. E o Marcelo cortou uma costelinha de porco aqui pra gente já ir dando uma petiscadinha. Todo meu corpo tomado. Over it, or could it be that I'm aggravated? Why you be acting like you was the man? I'm not a fan. What do you not understand? Minha gente, já estamos entrando agora, são, deixa eu mostrar pra vocês, 6h50. E aí, pra fazer aquela sobremesinha gostosa marota, ai, caiu muito. Uma bananinha na churrasqueira, o Marcelo coloca com casca e tudo, ó. Aí depois é só tirar a casca, fica bem pretinha a casca, ó, deixa eu mostrar. E a bananinha tá no ponto mais perfeito da vida inteira. Essa bananinha tá meio verde ainda, mas olha isso. Canelinha por cima, correr pro abraço. Bem quentinha. Minha gente, olha só. Para, vida! É chato, viu? Já estou de pijama, né, amor? É. O que a gente vai fazer agora? Ver Netflix. Como é que chama? Inventando Ana, a série que a gente colocou pra assistir. Vamos ver se é bom. Ó, ele que falou. Se bem que tá em alta, né? Meu, como ele me cutuca. Ele é chato. É isso, gente. Vamos assistir. Bora. Bom dia, minha gente. Entendi nada agora. Agora sim. Bom dia, minha gente. Domingão. Toda descabelada. Agora são... cadê o relógio? 8h50. Mas eu tô acordada desde as 6 horas da manhã, gente. Não sei. Comecei a rolar na cama, uma dor nas minhas costas. E... enfim, perdi o sono. Agora, a minha rabiga começou a roncar de fome, gente. E eu tava deitadinha no sofá, bem curtindo uma preguiça. E deitada assistindo vídeo. Gente, eu tô toda descabelada. Eu só apareço nesse vlog descabelada, né? Mas tá tudo bem. Tava assistindo vídeo no YouTube. É uma coisa que me distrai muito ultimamente. Até série, filme, essas coisas assim, sabe? O barulho do forno. Até série, Netflix, essas coisas assim, eu tô devagar. Eu tenho gostado muito de ficar assistindo vlogs. Principalmente vlog de pessoas que moram fora do Brasil. É muito curioso, né? E, enfim, aí eu achei uma moça agora, que eu não lembro o nome dela. Acho que é Vitória, Ana Vitória, sei lá, Ana Vitória é ótimo, né? Não lembro agora o nome dela. O que eu vim pegar aqui? Nada. pegar aqui azeite, ai, tô caindo, e pãozinho de forma. Então, e aí, gente, eu me distraio muito fácil quando eu vejo. Acabou, passou, sabe? O tempo todo eu tô ali, acabou o dia e eu tô o quê? Vendo o vlog do povo, gente. Isso é viciante, né? Me conta, vocês gostam também? Ai, eu espero muito que sim, que o vlog seja o meu, né? A louca. E aí agora eu vou fazer um pãozinho com ovo, que eu tô com fome, eu ainda não tomei nem café preto. Eu simplesmente vim 6 horas da manhã, toda troncha, deitei no sofá e lá estou. E é isso, deixa eu fazer aqui meu ovinho e já mostro. Prontinho, minha gente, olha só, meu pãozinho com ovo mexido, isso aqui pretinho em cima é uma pimentinha do reino, seguindo, né, o que a Nutri quer que eu faça, que é sempre colocar uma frutinha no café da manhã, e tô aqui, tô na tentativa, apesar de amar, isso aqui não é sacrifício nenhum, né, gente, comer fruta, é uma delícia, eu amo fruta, mas... o que que acontece, gente? Eu tenho preguiça de comer fruta, eu descobri isso. Pra eu levantar e ir lá na fruteira e pegar uma fruta, gente, pelo amor de Deus, eu não sem noção isso, né? Mas é a realidade. Então eu tenho aqui uma ameixinha, pãozinho com ovo e o meu pretinho básico de todos os dias. Vou agora colocar alguma Netflix da vida. Aliás, minha gente, eu tô bem assim... sem ter o que assistir na Netflix. Tudo que eu coloco não chama minha atenção e eu desisto logo de cara. Então aguardo aí indicações de vocês aqui nos comentários. Vou olhar tudo e vou seguir à risca a indicação de vocês. Aquela hora que eu coloquei o vídeo, o filme pra gente assistir que eu falei pra vocês, a série, né, na verdade... eu e o Marcelo, a gente detestou. O Marcelo dormiu nos primeiros 5 minutos e eu dormi nos 15, vai, digamos assim. Logo a gente acordou, viu que o negócio não tava rolando, tirei e ficamos assistindo televisão normal. Aí depois assistimos Big Brother, enfim, aí a Lorena veio pra sala com a gente, o Murilo também, e ficamos assistindo televisão, sabe? Aqueles programas do enfim... e mexendo no celular, passamos o restinho do sábado, assim, bem preguiçoso aqui no sofá. E aí, agora, ó, eu fico querendo assistir alguma coisa e não acho nada de interessante. Me indiquem aí, gente, filme, série, qualquer coisa, tá bom? Deixa aqui embaixo nos comentários. Agora eu vou parar de falar, vou continuar na minha caça ao filme ou à série e vou comer meu pãozinho antes que seria. Minha gente, voltamos, domingão, já tô de banho tomado, lavei cabelo, mas já até secou, agora já é 1 hora da tarde, olha só o que eu tirei um peixinho do congelador, isso aqui é tainha, e o Marcelo vai colocar na brasa, a gente vai aproveitar o clima de ontem ainda de churrasquinho, eu vou fazer um arroz, vou fazer uma saladinha, vou ver mais alguma coisa, algum legume pra fazer, pra acompanhar o peixe. E esse vai ser nosso almoço de domingo. Como eu falei pra vocês, já é 1 hora da tarde, então eu vou correr aqui. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar um pouquinho do meu sábado, o comecinho da manhã do meu domingo. Conta aqui embaixo pra mim se vocês estão gostando dos vídeos, se vocês preferem que os vídeos sejam mais longos ou mais curtinhos. E é isso, meu povo. Um beijo grandão pra vocês, até o próximo vídeo e tchau!